Galera, beleza? Tudo bem que seja? Deixa o like. Se inscreva no canal. Estamos aqui para mais um dia. PVC 2, estamos aqui. Iniciando essa fase com. Pode ser essas plantas. E. Novidade, né? Uma fase de. Poções maléficas. Acho que é essa terceira fase, não é a segunda. Enfim, como vocês viram ali no início, tem devorador. Então. Vai ser complicado isso daqui. Eu nem pensei. Eu não pensei no quê? Nisso que tá acontecendo agora. Come aí. Isso não aconteceu, não. Desculpa, mas vou ter que usar isso aqui primeiro. Porque o jogo empurrou a cova, mano. O jogo empurrou. Não, tem que usar adubo aí. Tem que pegar só, porque senão. Mano, é impossível essa fase. Eu tô vendo que não vai dar. Tá segurando aí alguns lugares, né? Já quebrou. Ai, meu Deus do céu. Nossa, vai comer ali ainda. Eu comprei um adubo ali, ia usar. E agora eu tô sem nada, não dá. Não tem um jogo que tá fácil. Se você viu o vídeo junto, sabe o que eu tô falando. Não tem um jogo que uma fase tá fácil. Mas perdi todas as linhas. Ainda vem mago pra ajudar. Olha isso. Não dá. Isso quer morder meu pé, Brasil. Não vai morder meu pé não, hein? Agora. Olha lá, lá vem o rei. Lá vem o rei. Não, vou colocar aqui todas as linhas de gasogumelo e vou tirar ali os solargumelo, alguns. Vou colocar aqui, porque senão não dá. Pô, isso com tempão. Tira isso do meio. Do meio. Não sei porque minha boca não completou a frase. Nossa, agora que eu vi, tô sem carrinho. Quando vem devorador. Não dá não. Vê um mago ali embaixo. Vou colocar mais um aqui. O problema é que eu tô sem ataque, né? Tô conseguindo matar o rei lá no fundo. Se é que dá, é dá pra matar. Achei que não dava. Não, ali em cima, zumbizão. Nossa, quebrou as cova tudo agora, hein? E lá vem mais. Vai arrancando pra não nascer. Vale a pena colocar umas plantas assim aleatórias no meio, porque aí eles em vez de parar as plantas lá atrás, para das, essas na frente, né? Oxe, espero que vocês tenham entendido. Não, mas tô sem ataque. Não, agora eu não consigo. Meu Deus. Mata aquele. Ai, legal, uma linha de rei. Tá, o escudo ainda tem escudo, né? O importante é que ainda tem escudo. Não enchendo de planta aí. Tô cheio de sol também. Tá, agora sim tem que recuperar. Qualquer momento tem que recuperar escudo. Nem deu tempo. Tá complicado aqui, hein? Ainda mais sem carrinho. Às vezes eu esqueço o nome, subo. Dá pra tirar mais aí e colocar mais, porque tá precisando. Lá vem o devorador. Não, o devorador matou o rei. Ah, não. Só impressão.
Calmou? Tá, o problema agora é esse esmaga aí que transformou em ovelha todo mundo. Não, assim que quebrar o escudo não vai ter jeito. É, por onde eu ataquei, mas ainda assim, mata lá em cima, por favor. Mata, mata. Vai, vai, vai. Já ele passou, não, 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 não. Não, tem adubo sobrando ainda. Não passarás. Tá, vou usar a última. Ah, já acabou, né? Né, que deu? Achei que não ia dar. Bem, não sei se foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like se vocês não deixaram. Se inscrevam no nosso canal se vocês ainda não são inscritos. Amo vocês. E passei, né? No início foi complicado, mas depois facilitou, né? Tchau, galera. Fui!